Barulho, por favor. Tomando teu cu. Aqui Não vai é. negar não, A porra. live tá Aí online. vai ficar xingando a live do Elba aí, ó. A Tem que live tá xingar a online, sua, cara. né? Não, Eu nem beleza. ia, eu quero que essa live Beleza. escambulha. Quem fala isso? Pode xingar, xinga que é melhor. Escangulha, que é É isso? lógico, ninguém tem obrigação. Escambulha. Hã? Pô, Ah, beleza. você inventa suas frases aí. Eu Mas não falando, invento frase, não? vangloriano. Mas Aí eu existe. falo. Vangloriano existe. Sua mãe na minha Aqui, cama você falando mostra assim, sua rosa sabia? aqui. Oi, Juliana. Ela tá assistindo a live, É. ó. Opa, opa. Deixa eu aumentar o Ele é volume do Lázaro. O Lázaro tá falando meio baixo. soberano, é o Você príncipe não da bota paz. aqui, ó, Léo. Aí tem sua rosa aqui, ó. Rosa galante. Ao deitar Ô, online. você pira, viado. Você brinca que a galera ainda, tipo, cai, eles, sei lá, né? Cai, tipo assim, eles entram na Tem esse onda, tá fogo na ligado? panela, vou. Você tem esse cara. Eles entram na onda, sabia lá? Você é louco. E aí, vai só nós três Você mesmo? vai só três mesmo? Ué, não tem mais ninguém? Ué, Chamar o tem mais DI. ninguém? Chamar o DI. Lá, você conseguiu botar o no computador? Meu fone saiu, só sai voz, tá ligado? Mas não sai. Não dá pra me falar. Como assim? Só sai a minha. Só dá pra me escutar, não dá pra me Não, falar. eu tipo escutei você. É por causa que deu retorno aqui na minha Ah, voz. não, eu desliguei já. Eu deixei só no Discord. Dá Então, quer ver? Eu vou pronto. ligar. Pode Mas dar antes gol? Vai do. ser nós mesmo? Vai chamar os outros caras aí não? Vai, moça, chamar quem, moça? É, ué. Eu nem queria chamar esse tipo de bosta. Habilitei o Blitz aqui agora, só sei como é que você vai prestar agora. Ô, eu comprei um monte de campeão pro Lazo antes dele comprar o campeão. Hein, Lazo? Quando aparecer pra encontrar a partida, vai No mandar se Blitz e aceitar. aceita. É, o Blitz. Não, você vai mandar se aceitar. Você clica em aceitar ou aperta Enter. Se tiver ativado mesmo, né? Vamos ver se você conseguir Tá ativar. ativado, aparece isso aí, ele aparece. É o caso Ontem que eu tava saio bugado, do Blitz ontem e pra mim também tava tá bugado. ativado. Aí você olha lá, vai mostrar os itens que você vai fazer, com o Ontem povo o tá Blitz fazendo. atualizou, ficou bugado pra mim. Não tava aceitando. Deixa Todo eu. mundo usa Blitz, é? Não, Não, só nós eu não. Eu mesmo. costumei usar. O Léo me ensinou a usar e eu me ensinou a usar. Mano, eu E era a perdi uma culpa de partida relação. feia com o Léo. Nossa, mano. Não sei se era eu que tava ruim. Presentes estão temporariamente disponíveis. Não vou dar presente pra ninguém. Só Summer presente pra mim, hein? Reefs. Me manda um baú aí, mano. Devido a Não, manda um problemas. baú pra mim. Tem que mandar pra De... mim, o El tem um monte de skins, miserável. Tenho nada. Não tem, não. Deixa eu ver quantas skins eu tenho. Como é que vem mesmo? Ui, que susto! Não, ninguém quer Toda saber, vez que não. você fica essas skins dele, É, todo ninguém quer mundo. saber dessas porra, não. Vai lá no Free Fire, lá, vamos lá. Ah. É, vamos lá no Eu Free tenho Fire. mais skin que essa no Free Nossa. Fire, filho. Tem muita treta. Ô, essa Ixi, Serafina podia ser um campeão ixi, o tão computador não roubado tá nem quanto essa calculando, ó. Serafina. Ixi, deu bug. Os caras estão me chamando pra jogar com a X4 aqui, ainda rapidinho. Você pode dar uma chave na série boa jogar Quantas com a skins X4? habilitadas você tem, né? Sei lá. Nossa, o meu áudio do LoL tá bugando, velho. Aí, voltou. Eu tenho 86 skins só. Alô? Help. Oi, tá me ouvindo? Aí, Discord, sem querer. Eu tenho só 86 skins no LoL só, velho. Eu tenho, deixa eu ver quantos que eu tenho aqui. Tem só um fragmento, mano. Um fragmento? Não, skin É. habilitados. Não, você tem que. Tem nenhum, tem Uma nenhum. Nem ela não mochilinha, ó. tem, não Tem tem. a Não tem, mochilinha. não, não tem, não tem, não tem. É pobre. E de sentinelas? Ah, tem um aí. Eu tenho 20. Aí apareceu Aí, tu ó, aí. Blitz. Aí você aceita o Lauro. Aceitado. Põe lá pra fora. Acabou de. Ixi, bugou. Sai, doido. Eu quero ir lá pro Blitz, pro LOL, vagabundo. Sai. Eu falei primeiro lá, suporte. Sai fora. Vai de suporte? Não, o cara falou primeiro lá. Não, olha lá, pé de pano lá, olha lá pra você ver, Não, pé pra de pano. mim os. Olha lá, embaixo do seu, eu falei depois de você. Pra mim. Você gostou dessa mulher, hein? Ah não, Lázaro virar suporte. Tem que ser jogar de Leona, velho. Leona é um suporte que eu gosto. Eu não Nautilus. tenho Leão, não, não tem, não tem. Nautilus é um Então eu vou suporte. de. Ah, mid, já quem vai. O Léo vai mid. Mid. Tem três top, dois suporte e um mid. Porra, é essa? Alô? Falei, que é que Alô? eu vou? Vou de qualquer outra coisa, falei, falei. Pega sua tia, aquela safada. Ó, oh, rapaz. Ô, oh, Kitty, ó.
Vai, vai, qualquer coisa, moço. Eu jogo de qualquer coisa. Outro. Jungle, pega aquele WW lá, pô. É, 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 pega o WW. Pega o WW. Eu não assisti quem sim. Quem que é WW? Não sei quem é não. É o Warwick, o Warwick. Só digitar W lá em cima. É Jungle, põe Jungle, W. Ixi, vai demorar assim, vai. Mas ele já selecionou Sona. Ah não, ele trocou. Putz, putz, já. Ele conseguiu, conseguiu. Ó, o Blitz vai arrumar sua runa. O que que tá escrito aí embaixo? Blitz, Warwick? Bem embaixo aí, ó, perto do Flash. Não, tem nada escrito aqui. Lá embaixo, moço? Blitz? Não tem nada, não tem nada. Aí, vai começar toda partida nessa porra aí. O cara é burro, essa boiada. É lá em... Ele é o quê? Ah, você nem tem ele, velho. Ele não te dá... Esse... Quem não tem, como é que eu... Como é que eu escolhi ele então? Como é que eu não tenho ele, meu Deus? Então mostra aí que você tem. Pode só botar assim que vai dar pra ver. Ele aí, ó. Cadê? Ah, ele aí, ó. Ah, isso é WW, Warwick. Você falou Ryze. Mas falou que era esse. Eu sei lá quem é esse. Warwick, eu falei. Não, ó. Agora eu vou também, vai. Tá, mano, eu vou de suporte. Não, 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 não. Não, Léo, você vai top, velho. Mas você quer que eu vou o quê? Deixa que eu vou descer então. Não, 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 já pediu a descer, já pediu a descer. Faltou o quê? Vai, ó, o que que você quer que eu vou então? Tá enchendo o saco. Peraí, peraí, tem, ó, o cara pediu mid, aí o cara negou mid, aí o Léo pediu top, aí o cara pediu ADC, então tem ADC e sup. Eu vou top. E eu vou de quê? Eu tem nenhum suporte, top. Não. Deixa eu descer mais do lado. Não, mano, o cara que vai de ADC. Eu pedi top, eu te pedi top, você quer ir pra fundo. Mano, o que eu vou? Isaac! Fala top, velho. Fala top. Só isso. Eu falei top primeiro lá, ó. Mas eu não pedi a descer não, Léo. Então, mas você falou que ia descer. Não, tá bagunçado. Eu vou jungle. Eu vou de quê? Eu vou de quê? Vou de Sona mesmo? Você vai top, Léo. Lázaro. Mano, não fala nada. Já foi. Você vai de suporte, Lázaro. Só uma carniça. Ixi. Eu achei que essa colher era um canudo. Eu chupei a colher. Pra você não achar que outra coisa é um canudo aí, pra esse ponto. É. Entendi. É porque isso é engraçado. Ele nem fala que o povo da live, olha lá. 50 pessoas assistindo pedindo salve, ele não fala porra. Aprendeu a suscitar lá, pera. Ih, tem ninguém não, hein? Cara, você tem que carregar, o cara do ruimzinho lá do outro lado, lá. Saudade do Ítalo, o Ítalo é um... nível 8, igual eu. Deixa eu ver o... Vamos ver, olha na live aí, eu conversando com o Léo. Ah, viado, mas se você for parar pra pensar na questão, que tipo assim... É... Tipo assim, ó. Uma família, né? Assim... Recebe... O quê? 1000 conto, né? Ainda bem descontado, né? Mas aí, vamos supor... O que mais come, assim, eu acho, velho, é compra, né, velho? Compra do mês, assim, né, velho? Agora você, tipo, você tem menos essa conta, tá ligado? Tipo, você tem energia. Acho que no seu setor nem tem água, deve ser cisterna, né? Mas, mano, você tem, acho que... Aliás, a maioria das pessoas que recebem um salário gasta a maioria em comida, né? As, pelo menos os que eu conheço, 90% que eu conheço. Às vezes os caras gastam dinheiro aí e nem compram nada direito, né, mano? Mas é isso. Você já tem essa vantagem que você nem precisa gastar com comida, nem nada, parado. Coisa de casa, desodorante. Ih, mano, tem muito nada, frango, hein? Né? Tipo assim, coisas pra você, cuidados assim mesmo, não ser remédio, né? Vende até de pirona, então você deve tá ganhando nesse ponto ainda. Léo Finanças, contrate já. O menino é bom, sabe administrar. Se você tá devendo muito, contrate o Léo Finanças. Ei, ei. Anda dizendo que tu é o demônio. Tudo que ele faz é te consome. O Léo ficou foi mutado. Acho que o Léo é um viado. Dragão não entende, irmão. Quem? Cotisco. Não, fala assim, agora eu sou LOLs. Beleza. Se um dia você estiver pensando assim, ah, não vou jogar LOL, não. Vou largar esse, fechar esse jogo aqui e vou pro Free Fire. E tipo, no meio da partida que você largar nós e ir pro Free Fire, Lázaro.
Tem que ficar ban. É, te dá ban, ou então se a galera ficar grilada, se você te reportar, você perde até a conta. Nossa, o cara pegou uma skin igual a do Léo. Por que eu tô com medo de perder essa porra dessa conta aqui? Ah, fala que não é chato, fala que não é chatão pegar, fazer aquele paradinho do começo. Não, eu gosto, mas eu matei foi 22, não, mas tem que respeitar. Aí lá você era bom, né? Nossa, era a lendinha do jogo. Ah, não, você fica multando a gente aí, você não quer falar com nós, não. Não, porque eu tava falando com minha mãe. Você não tem vergonha na cara. Pô, onde que eu vou? Porque eu tô mais perdido que filho da puta. Eu também nem sei, eu só sei que eu sou... 30 segundos para a liderança. Ô, como é que... Ah, Léo, você já aprendeu como ficou o item da Django? Sim, sim, fica ali no... Se fuder. Você clica em assassino, assassino. Como é que fica o item do primeiro lá? Não é isso não, animal. Muito de Django aquilo lá, ué. Não, não tem mais, não entendi o que você quer dizer agora, entendi. Não, mas não funciona. Eu compro, eu não posso comprar mais. É, você só compra esse aí e já vai evoluindo, tá ligado? Mano, liberou as tropas, eu tô aqui na base e eu não comprei as essências. Mano, que demora. Tava caçando um bagulho. Mano, ninguém me ajudou. O que que tá fazendo aqui? Você foi de Master? Que porra é essa? Por que que você foi de Django, velho? Bem top aqui, velho. Deixa eu ir bot aí mais do lado. Oh, beleza. Tem 3 Django no time, velho. Cara, left 2. Só na Django também, fi. Ué, Que foi? Agora o. Não, eu reparei uma coisa, eu reparei uma coisa, que quando só tá nós dois, você fala e nós, mas quando tá só eu lá, você espera. Quando tá com outras pessoas, né? Você fica esperando eu falar o quê? Quando tá só nós dois, você fala, ué, velho, tal, mas quando tá só nós dois, ai, você... Ai, tem que passar, hein, viado. Ué, ô Ladro, mas é ou não é? O Elber, a gente fala com ele, às vezes ele não fica noiando assim, viajando na maionese. É, parece um drogado. É, mano. Tá durando. Aí enquanto ele não me responde, pra mim ele não tá... Mano, eu fiz item da Django, menor. Aí, eu já não posso farmar mais, vou voltar à base, velho. Vender esse item. Ele tá com meus dedos lá, ó. Ah, não, velho. Nossa, velho, que raiva. Nossa, o Cegas é idiota, velho. O cara que sabe jogar, viu? Mereci. Como é que vende? Como é? Eu não sei vender a porra do item, tem como jogar fora? É, só você clicar no item lá embaixo, mano, ó. Na loja lá. Vendeu. Vendeu. Lá. Boa. Tenta não ficar usando muito aleatório assim, porque depois você vai ficar sem mana. É, isso, Lá. Obrigado, tô vendo. Pode spanar o quê? Quando você tiver o quê, você pode spanar. Deixa eu ver se o professor dele aqui sou eu. Então tá bom. Não ensino mais nada. Doando, viado. Você é mensona, né? Dá. E você é? Tá. Você tem 1.007 com essa porra, não tem, velho? Ou M6? É. Tem 2 fragmentos de M7, falta só mais um S pra... É igual a minha de... Master. Boa! Mano, eu fui básico, vendi meu item. Ih, é local! Tem feijão e de... Vem lá. Fica me acompanhado, velho. Você não tem que andar perto de mim, pô. Fica mais atrás de mim. Tem um metro, hein. Mano, eu não tô sem item nenhum. Tô sem item nenhum porque eu levo. Eu tô sem mana, Não é mata aqui, ó, não é mata aqui. Só se me ajudar com apoio moral. Mano, será que esse cara que sabe jogar, velho? Vai lá. Mano, o cara sabe jogar, velho. Eu peguei um cara que sabe jogar, velho. Eu não tenho item. Vou ver isso aqui, o bagaceiro. Não, falar isso aqui não, conversa com o Gaulão, mano. Cala a boca. O é melhor do que faz que eu, velho. E o cara aqui, ó. Melhor que o Gustavo. Cadê o live que você tá guardando? Guarda aqui, viado. Que massa chato. Pô, tem
bati os quatro aqui, foi mal, peraí. Rápido. Tá falando sério, nada? Tem, pô, mas não vou jogar agora não, marquei pra 10h30. Ah, tá. 10h30 tá bem aí, velho. Vai nem jogar lá hoje. Pô, cala a boca. Ah, ontem jogou uma partida só e saiu. Ah, mas eu tinha assuntos pendentes. Mano, eu também tem pendentes também. Não, ele sabe jogar com o campeão, mas não é bom, não. Ele tá treinando. Ele agora eu mato ele. É, Leozinho. Tem que botar o mundo M7 pra carregar. Boa, Lado. Bate. Ah, não, velho. Já amoleceu já, velho. Eu perdi tesão de jogar, velho. Tá perdido o tesão de jogar, velho. Por que, velho? O Lázaro vai parar já. Eu com nós. Só que eu vou parar, moço. Nem está X4, velho. Por isso que eu não gosto de Free Fire. Ah, você vai jogar só esse também, olha, mano, esse bica no seu vídeo. É, ele vai jogar só esse aqui, ele tá falando merda agora, ele para aí. Aí é mais um. Se não me deixar. Tá vendo? 2 minutos depois ele fala. Na moral, velho. Free Fire na minha. Por isso que eu dei Free Fire na minha vida, só me atrapalha. Pô, só muito tempo que também. Deixa eu filmar ali. Vou ficar aí, né? Agora a gente tava de cara feio, eu posso ficar aqui agora. Que isso? O cara quer aprender. Free Fire você já sabe jogar lá. LOL você tem que investir. Eu tenho que aprender a jogar Free Fire no emulador. Ah, no emulador. Me chama nunca pra configurar o emulador dele? Mano, eu vou morrer. Não, vamos configurar o emulador. Mano, meu campeão é roubado, mano. Toma isso. Tem que te chamar o Mundo M7, tem que me chamar o Mundo M7. Se você me chamar, eu falo assim, Lázaro, me chama primeiro pra dar esse segurança no lado seu. Aí ele não fala nada, viado. Fala nada. Cuidado que o Léo rouba a sua casa, viu? Meu, o lado eu moro. Ele rouba a dele. Olha, papão. Mano, pode vir. Eu vou dar penta aqui essa partida, tá ligado? Vou botar espinhos. Mas pra ele dar penta aqui o dia, pra mais. Mas tem aço, né? Suporte dele também, né? Suporte. Olha o drag, vem aí, velho. Vai pra trás, vai pra trás. Obedece o Léo, o Léo é experiente. Ele é bronze no jogo. Ah, velho, eu sou bronze, mas eu jogo assim bem, velho. Não jogo assim massa, não. Sou bronze porque eu não tô jogando LOL ultimamente. É verdade. O Léo é bronze com um coração de prata. Caralho, que. Mano, tem um ícone que é a foto do Urgot, velho. É o quê? Tem um ícone que é a foto do Urgot, quer ver? Eu vou mostrar pra vocês. É Kimotank, Kimiotank Turbo. É item ou é... É um item, é a cara do Urgot. Você falou ícone? Item. É Kimiotank Turbo. Quem tá com ele? É esse aqui, ó. Kimiotank Turbo. Parece, né, o nome? Você já viu? Não, fala assim o nome. Não. Parece um single. Vocês querem que eu mate ou não mate? Sai, recua, zoando, ah não, velho, o Marco é muito ruim. O Gab é mais bom demais, né? Você joga todo dia. Não carrega uma partida. Toda hora. É, não carrega uma partida dessa. Por que você já tava todo dia? Não, hoje de tarde ele tava bagaçando lá. Agora cadê? Cadê nada, cara?
Oh, tô errando todos os quilos de aço. Eu gosto. Tem um aço do outro lado também, né? 4 barras, tem. Né? E ele sabe jogar. Tá com a mesma skill level. É. Sério? Sapo perereca. Ah, fala pro Lasso que a gente deu essa skin, Lasso. Não. Foi o Alex que jogou com nós, tá ligado? Um aliado foi ele. O que te deu o Alex? Eu. Eu conheci o Alex. A mãe dele, a mãe dele. Um aliado foi eliminado. Graças a Deus, ninguém me deu um Alex. Eu não disse. Baiano. Safado. Mas o menino, você não foi R, não? A ult, cara? Não. Eu fiquei sem querer. É muito duro, velho. É muito duro, velho. Nossa, que merda. Um cortezinho de merda. Mas nossa, vai morrer. Ah, merda, o cara flechou e eu flechei também, igual um noob. Eu tenho quase um skin do Yasuo também. Falta umas 4 pra me terminar esse skin. Ó, Lázaro, agora é a hora. O Yasuo só tem 5 skin. Eu queria matar um, Léo, pra porra. Cadê a ult, viado? Meu Deus! Não tem, carregou agora, viado. Dá o quê? O quê? O quê? Que? Mais o quê? Mais um... Não, sai de baixo da torre! Não mata, não mata, não mata! Você usou o W em vez do Q, viado? Eu usei o Q também, eu apertei tudo. Eu vi, eu telei. Só ele sai de baixo da torre, mano. Ela recuperou vida porque bateu em você, velho. Mano, eu trolei demais. O Fiab é muito ruim, velho. Joga todo dia e perde na frente. Aí, Felipe, tá achando que você tá morrendo? Tá achando o quê? Joga todo mundo. Você é bonzão, você é. Como é que o menino quer comprar a porra do Ivo? Eu sou um bronze aqui, o Lázaro é um. Nem tem rank que o Lázaro tem. Bem, tem... Nunca nem joguei ranqueado. É, e o Abel joga todo dia, pratão aí. Muito ruim, muito ruim. Sou mesmo. Existe espinho mais não? Ai, meu boss tá bugado. Ué, você que tava falando aí. É. Quem te deu sua primeira skin? Fala aí quem subiu pro prato a primeira vez. Você, ué. Não foi? Ah, tá. Obrigado pelo reconhecimento. Você é o cara. Ô, meu teclado tá bugado ou essa loja, velho? Lá, peguei. Ah, silenciou eu, velho. Essa soraquinha é boa, viu, Lá? Depois você focar no suporte mesmo. Podia... Não, é em ar. É em ar. Ah, para. Tu faz que eu descarreguei com ela. Sai, já. Bateu nela mais pra frente. Vou matar esse master aqui porque eu sou brabo. Vem, seu Paulo Gus, você tá se achando que é o rei da cocada? Dá esse Q quando estiver muito pertinho. Quem quer ver eu matar esse cara? Olha a minha vida e a vida desse cara. Eu vou matar esse cara, hein? Tô avisando, né, gato? Não tem ult, tá carregando. Morri. A Soraka curou aí, hein? Ele flechou, filho da puta. Quase que eu matei o outro. Ah, aqui tem mecânica, viu? Aqui tem mecânica apurada, meu pai. Nesse pratinho de bosta aí que fica jogando o dia todo aí pra ganhar a cega usar. Ó, Master vs Master aqui. Master vs lixo. Essas oi no mid aí. Trata de ficar forte aí, ó. Porque esse aço aí tá 6-1. Já era essa partida. Cara, não sabe jogar? Sério, eu ainda falo culpando eu ainda. Visão da porra. Sua torre foi destruída. Cadê a Tab Ninja? Cadê a antiga Tab Ninja? Ela mudou o nome, É Bot. Galvanizada. É, galvanizada.
Gostava mais da Tab Ninja. É, tanto de galvanizada. Parece remendo de pneu galvanizado. Eu lembro da ferragista, tinha um negócio lá que chamava galvanizada. Olha a massa de vida. Vai morrer ainda, vai. O cara veio na minha lane e morreu, velho. Ah, não. Porra, esse teco aqui, ó. O que aconteceu? Socorro! Mandei abrir a janela. Ah não, velho, essa coisa em cima do pistolo, tá? É, vou lá. Quem segue ainda perde vida ainda. Não sei disso não. Olha o lado, a tela ficou preta, só o dei que abriu já. Eu tô em live, não faço conteúdo racista. Lado, vai, vai, luta, lado. Boa, agora sim, pai. Nossa, essa Soraka tá bem. Nossa, isso aí, essa é uma Soraka boa. Eu gosto de Soraka assim, tá certinho lá. Rouba as kills. Não, não tô falando ela é Sona, não tô falando dela. A Soraka fica pulando toda hora. Aí eu matei de uma padrão. Tem um caranguejo aqui, ó. Tem um. Tem um Masterix soltou aí, ó. Tá vendo? Sei lá, sei ler não, velho. Aqui o Masterix, mano. Eu não tenho onde ler não, velho. Não precisa ler, mano. O boneco tem seu lado aí, cara. Ah, que eu conto, Léo, conta. Conta, Léo. Acho que eu sou o quê? É Deus, né? Que isso, aí ele vem me dando aí, ó. Vem todo mundo lá. Vem todo mundo. Eu tô neutralizando todo mundo, hein? Toma cuidado. Neutralizado. Cadê o Léo? Cadê agora não vi o nome dele na partida? Ah, velho, muito difícil, velho. Ixi. Matei todo mundo, eu matei o Yasuo e o bagulho ali, imagina eu não, mano. Esse mapa ali tá impossível. Não, eles dão um Inhaka, ele dá um Inhaka, ele dá uns nível Lázaro pra mim. É, porque tem, ó os caras mais ruins que você, né? Ele dá um cara de nível bota Lázaro. Bota rapidez, bota loneado de lucidez. Não, eu vim de, pra de começar eu vim de copiar, pra começar eu vim de golpear. Não sei nem o que que é isso. Eu não tenho essa porra ainda não, toda hora o Léo fica mandando botar essa merda, eu não tenho não, essa porra. Eu não mandei essa porra no porra nenhuma, véi. Não, essa porra de golpear desde ontem. Então. Ele não tem não, Léo, tem que aumentar um eu nível. Eu tenho, mas eu sei, eu falei uma vez pra ele, tá falando que eu falo um monte de vez. Esse lixo. Ah, se for três vezes ontem, rapaz. Tipo assim, bota copiar, bota tá copiar, bota tá copiar. Live, tá na minha live aqui. Vou começar a fazer live, hein, viado. Essa placa aqui. Eu fazia live com ela, não lembra não, pô. Por isso que era boa. O inimigo foi eliminado. Rapaz, a live do Léo era. Papei, papei. Sabe como que era a live do Léo? A live do Léo. Luta, você não luta, velho. Ei, Lado, sabe como que era a live do Léo? Como meu kill esse vagabundo aqui, ó. Ai, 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 ai. Como rodar a Blue Steak no modo leve? Como rodar no modo gaga? Como. Como. Como rodar Blue Steak. É, como é, rodar sem abrir o Free Fire. Mas pelo menos sabe o que acontece? Não é só o Lázaro que vê minha live não, tá ligado? É, muita gente quer aprender a consertar PC. Falou de chat sem mid, falou de sem mid. Sem querer faz parte. Mas já faz pano, né? Aí você me magoou, vai lá. Você puxa o Michael. A live é meu ponto fraco, velho. Caralho, tô ligado, né? Vou dar W não. Não, eu vou pra rua. Não. Vai bugar nele, você já viu, velho? Eu duvido, ó. Pode olhar, minha live tem. Tá bombando, ó. Tem um espectador. Taxa de chat 0, reproduções 2. Deixa eu colar. Cadê? Eu quero colar com essa Sona aqui. Vem, Sona. Eu sou esse grandão aqui, ó. Aqui, ó. Eu sou esse aqui, ó. Ah, filha da puta. Não, eu paro na primeira. O capacho da mulher dele aí. Aí você dá conta de mais um? Bora.
Aqui é o duo, ó. Aqui é o duo. O bagulho é diferente da ponte pra cá. Esse é meu, viu? Ah, papudo. Para duas filminhas aí, ó. Não, se não for pra ser kill minha, pode dar pro Lázaro. Que o Lázaro merece. Papara duas kills, papara duas kills. Ah, esse Márcio tá tentando trocar, velho. Bora, Léo, bora, Léo. Bora, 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 bora. Ó, matei, matei, tá forte, não pode, não pode, não pode, tá aí. Mas ele é doido. Morri, morri. Puta. Tem ult não, pô, acabei de usar minha ult. Eu tô aqui, Léo. Ixi, Léo. Nossa, velho. Nossa, Soraka, foge daí, Soraka. Pode? Sona. Inimigo enfurecido. Enfurecido. Morreu. Burra, burra, burra. Podia ter corrido. Ih, eu tô pra fazer uns itens mais nossa cega aqui. Na moral, Ebo. Quero. Boa não. Ebo, eu acho que se tivesse os itens antigos, a gente nós tava até jogando bem, velho. Qualquer coisa. Bolas de dragão. Nós já era ruim. Aí muda a loja e nós também que tem fazer. Não, eu tô fazendo aqui, ó. Fiz capa de fogo, fiz as. Essa bota aqui, que é a Tab, né? Mano, esse jogo nós vira, Léo. Confia não? Só nós tomar cuidado. Não. Mas nós ganhamos um jogo que tava perdido, praticamente também. Graças a mim, então. Ó, cuidado com a ult do Yas. Tá dragando, meu. Não, pelo amor de Deus, velho. Como foi assim? Não, filho, só fica pegando o meu. Culpa de quem? Do Léo. Isso, Léo. Matei, quase matei, se eu tivesse batido, velho. Muito curto, velho. Você é tanque, velho. Que tanque, velho? Eu não sou tanque ainda, não. Ah, você vai nem vai ficar tanque. Vem, eu vou chamar pro X1, vem, vem. Segura mais uma vez aí, mano. Segura mais um pouquinho. Faz o quadro aqui, hein. Segura, não morre, não. Olha lá. Olha o Lázaro. Fica só dando o quê? Spama só o quê, Lázaro? Se eles virem pra debaixo da torre, você usa o R. É. Fica só spamando. Vira o R, filho. Não, agora não, quando ele estiver batendo em nós de baixo da torre. Calma, o pai tá vivo, o pai tá vivo, bora, bora. Bora, bora, bora. Vamos chumbar agora. Lázaro, nossa, velho, eu errei. Eu tô errando esses. RR aqui, RR, dá R. RR, sai. Nossa, é isso, foi boa. Nice. Olha o furacão lá. Peguei. Uau, noturno. Cuidado, Lázaro. Mate dois. A culpa da Sora, a Sona morre rápido demais. Eu matei sozinho. Ah, reporta a Sona, reporta a Sona. Eu aceito meu erro, me desculpe. Sona, não sabe nem ler. Sua torre foi destruída. Isso, né? Perdeu, velho. Meu. Vai, vai, sobe, sobe. O web é muito ruim. Ah, deixou, GG. Culpa do Léo. Minha ult fez um burro, tô vendo esse cara aí. Não, o Ita falou assim, bora ganhar isso aí. Como? Minha ult fez curva, você viu que eu tinha acertado, minha ult fez curva. O Léo falando ult. Não, não, o Pi. Usa o ult. Aí ele usou todo. Não, sabe como. Sabe aqueles filmes que tipo o cara vai jogar a bola e tipo, se ele acertar, aquele cara ruim, se ele acertar o strike, nós vai ganhar o jogo. Aí o cara faz a cagada no final. Se você tivesse acertado lá, nós tinha ganhado. Uhum. Fez curva, vocês não viu não, velho. Tá na live, é o procurado, velho. Daí Sona já tem, o que eu quero essa porra? Tem o Trash e Nami. Trash e Nami. E se você não acerta o que de Morgana, imagina o Trash. Se eu vou escolher o Trash, vou jogar de Trash agora. Salve de raiva. Salve, bora ganhar isso aí. Olha o Vitor lá. Eu já respondi, já respondi. Oh, eu não sei, o Elby não consegue, ele manda salve no chat.
Eu era um doente. Só vem falar, velho. Pra que você digite? Eu não tenho medo de algo que tem gente não me escutar, velho. Onde faz live pra surdo mudo e. É, vi. Faz live pra live, é cego, surdo e mudo. Pra cego eu não falo, não. Eu não gosto de cego. Nossa, minha. Mas cego não pode me ver. Ainda bem. Ó, 3 likes, você ganhou mais 1 like além dos que já tem alguém mais aqui. É, porque faltava o meu, né? Oi? Ah, tá. Tudo bem? Cadê seu irmão? Fala pra Jenny assistir minha live aí. Pra dar mais. Vai ou não, mano? Vai. Olha, o Whittle é mó ruim. Tô falando assim, tô vendo ele na live. Sei, é verdade, você tá falando aí, eu sei. Ixi, farpou você, Ítalo. Deixa eu pegar aqui o trash aqui, peraí. O Ítalo, se brincar, eu... O Elvio escreveu na descrição da live dele. Lag. Mentira. Muito burro, não dá, velho, muito burro. O que eu falei? Mentira, onde? Lag, na descrição. Onde? Na descrição da sua live. Cadê? Olha na descrição do seu live, aperta lá em editar pra você ver. Olha na descrição. Ah. Aham. Ó, tem duas pessoas assistindo a mais. Tem como editar enquanto tá online? Tem. Agora. Lag left, Genesis. É ligue, seus animal. É, você escreveu lag. Ah, é, falta um A, né? Não, o cara é burro, meu Deus, não dá, cara. Eu falei, ele não entendeu, velho. Ele é burro demais. Ele colocou lag of lag. Eu tô vendo a. Ai, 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 me. Oh, oi, nós estamos online no Discord. Oi, Ítalo. Tá falando que ia jogar de quê? De Soraka, é? Ô, tropa, sabe o que eu lembrei? O dia que ele foi na minha levador. Olha lá, é muito chique pra mim, velho. Ah, mano, não consegui, velho. Mano, eu tava olhando pro lado direito, tá ligado? Porque eu também senti esse bagulho. Eu também não tô acostumado. Aí eu também sentia, eu ia virar assim pra ninguém ver. Já que eu ia ficar. Aí eu olhei pro ela. Ai, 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 as viagens do cara. Ah, o Lázaro não aceitou, velho. Ah, velho, não apareceu pra mim, velho. Não apareceu, não. Mano, eu sei que eu olhei pro Elvio. Tá bugado, velho. O bagulho em pé. Tá bugado, Lázaro? Não, tá normal. Tá aparecendo? Tá aparecendo pra mim, já apareceu pra vocês. Não, não apareceu pra aceitar. Agora foi. Nossa, parece que eu recusei. Esse bicho apertou sem querer, não, e tá falando que não aceitou. Não, é por causa. Eu tô ligado. É, o Blitz às vezes aparece quando você vai clicar no sim, aí aparece o não bem na cima do mouse, tipo. Não, você vai clicar não, mas eu nem cliquei, porra. Altas vezes eu já fiz isso, quando eu ia clicar assim. Eu fiz uma vez só. Aí você pegou raiva e excluiu, né? Não, eu comecei a acostumar com o Enter. Eu não acostumei ainda com o ET, não. Às vezes não funciona. Nossa, é rápido. Não, caramba. Primeiro vamos selecionar quem vai jogar. Mid. Vai... Não, o Léo vai mid. Mano, tem que digitar rápido. O lado digitou super, vai. Já tem top. Eu vou descer. Acho que eu vou descer. Ah, eu vou jogar Serafine, pode? Pode, mano, tem cegas. Léo, Lázaro, ele escolhe a runa pro campeão que você quer. Por que que o Lázaro pega merda? Não pega Soraka não, mano. Pega a Sona. Ah, cagar. Eu vou trouxer meus campeões, vai. Ah, eu vou ter que carregar o Lázaro. Ah, é pra carregar a Sona mesmo, tava jogar essa porra desse jogo não, caralho. Apareceu foi a porra do anúncio aqui, eu não sei que miséria é essa. Não, mano, esquece que lá, pode até fechar essa tela aí. Não, eu quero ver os itens que eu tenho que usar nessa porra aqui. Mano, beleza. Você não precisa ver aí, já passou no jogo. Pera aí, aqui ó.
No jogo, no jogo, aparece lá embaixo, assim, ó. Debaixo das skins. Blitz, Soraka? Não, tá aparecendo porra nenhuma aqui, Blitz, Soraka, nada. Ah, é porque você não tem página de runa, né? Você tem que comprar página de runa pra ela fazer as runas pra você. Vocês querem aqui Sabia, não, skin? Eu vou com essa tem que skin aqui, comprar a ó. página de Vocês runa, querem velho, essa skin? sabia? Essa skin? Ou essa? Vou com Ah, a essa. primeira é melhor. Skin mais top. Pedro, Que, meu amor? eu nem lembrava que tinha que comprar a página de runa, velho. É, tem que ensinar Pô, ele. foi errado. Lá, Se você ensina o procura. bagulho, ensina certo. Você procura. Não, foi de exaust, velho. Lázaro, você Aqui, procura. agora eu achei aqui, ó. Itens, itens, ó. Itens essenciais. Tem uma bolinha vermelha, um girassol e mais não sei o quê. Mas no jogo você tem que procurar esse item. Passa o mouse em cima que você vai te falar o nome. Vai falar? Não, vai ler o nome. Tipo assim, ó. Itens Quem que vai ler, essenciais. mano? Você, o meu item essencial primeiro. Olha na live aí. Aljava Vespertina. Itens essenciais, deixa eu ver. Botas. É, itens essenciais é espelho, bandol, polios, Então, aí você vai procurar esse item. Tipo, vai seguir essa gema sequência. ardente, bota, regenerador de pedra, É isso aí. bota, ídolo, Ixi, ainda bem que nós pegamos. capa, bênção, poção de vida, sentinela invisível, gume de lacrão, Quê? regenerador de Grume do pedra lunar. ladrão, burro. Gume de ladrão, de novo, botas iônias, QQQQQWEQWQRFQ. Essa aí é a sequência que você vai upar seus poderes. Tá mandando aí você upar o que poder? Ah, então o primeiro Q, depois o E, depois o W, É, você depois o vai Q, ficar depois o olhando. Q, depois Quanto. o R, depois o Q, depois o E, depois o W, depois o Q, Eu depois o acho. R, o R, o E. A placa de vídeo pra fazer live, o jogo não vai aguentar mesmo, né? Lascado, se usar a placa de vídeo pra fazer live e pra jogar. Ainda mais que as Eu pessoas 2 quero dias, ouvir a quanto mais voz do passa de 8, Ítalo, tava velho. de boa. Mas você não jogava, fazia live de quê? Não era jogando não? Não, tô com a menina aqui, tá ligado? Ah, tá. Sim, né, mano? Ah, se Léo falando com essas meninas Não, é a menina youtuber que joga comigo. aí. E o único YouTube que você conhece é eu. Você é youtuber? Sou. Eu tenho duas pessoas assistindo minha live nesse momento. Eu e o Lago. E Eu não, acabei de sair. então é o Ítalo. Eu tô assistindo ela. Aí, tá vendo? Obrigado, cara, por você ser meu fã, viu? Mas eu queria te dizer que a live que você tá assistindo é a partida que você tá jogando. O Léo nem deu like aí, né? O Léo ou então o Ítalo não deu like não. Olha, então o Léo não deu like na sua live. Deu like na live dele também. Acho que alguém comentou alguma coisa. Eu dei like sim, pô. O meu é o terceiro like. Deu like. Não tem três likes aí, só tem um, dois. Pra mim tem três, aí dá F5 aí. Não sei jogar com esse campeão aqui não, viu? Então enche meu saco. Não, você não devia ter pegado ele comigo, velho. De novo, toda vez que é comigo eu me fodo com você. Olha, baixa aqui o comentário Não, só lá sai daqui, no tira, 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 não gosto de jogar com ela, não. Vem cá pra cá. Não, Olha o cara é que comentou sono. lá do Elbe, velho. Meu Deus, ele é cima de LOL famoso, velho. Manda salve auditivo, não sou surdo. Você sempre luta mal assim? Ah, tomara que você fique Tudo o que surdo. precisa ser feito. Duas vezes. Só pra ter certeza. Lázaro, joga um Q bem aqui, vamos ver se tá bom de mira. Boa, garoto. Quando você vê um campeão inimigo, tu imagina que ele tá andando, sabe? Tipo snipe. Aí vamos jogar o que aqui, né? Vamos jogar o Não, que aqui, né? não. Tipo snipe, tipo assim, tenta me É, acertar. eu falei pra ele ontem. Tenta me acertar. Predict. Tenta me acertar. Tipo onde eu vou estar quando sua animação aparecer, entendeu? Aí eu errei, Ninguém você errou. bloquear o meu caminho. Vai te matar? Vai Não. te matar se pegasse. Não, mata não, animal. Você tem que imaginar onde você acha que o cara vai estar no momento que a animação aparecer, entendeu? E você não bate no mínimo não, animal. Não, eu não bato no mínimo. Vai farmar, velho. Não, o suporte não faz. Senão perde isso. Eu sei, o Léo já me falou tudo isso ontem. E nem pega aquilo. Nossa, velho. Toda vez eu pego os caras do nível maior, velho. Esse Yone é o O problema único. não é soltar poder, não vou soltar poder.
O Sione era o único nível 200. Os outros era tudo, eu falei, não, vou pegar um bot facinho. Ah, nível não diga que tava não, pelo amor de Deus. Disse. É, ou eu abri nível 600 e arranho pra pôr. É, tá certo. É assim que ele faz comigo. Nossa, essa bicha aqui tem um range alto, que bicho. Ela dizem que eu não sei quando desistir. Tem ninguém mais pra porcaria. Se você quiser ficar jogando o que lá mesmo? Mas quando eu estiver atacando, né? Mas agora não. Vou te falar a hora que você pode fazer isso. Deixa os mini avançar. Vai trocar a passona, esse que é esse campeão, gostei dele. Bom, vou te levar. Nossa, velho, que massa esse campeão aqui, velho. É, massa. Dá uma redenção, velho. É. Cuidado. Ó, cuidado, cuidado, sai daí. Eu? Aí. Nossa, eu vi a mente aqui. Será que a Catarina tá clicando? Mas, mano. Nossa, sim, algum o poderzinho. Faz o que? O dado desse campeão aqui? Acho que me dá cura. É cura. Mas eu tô apertando, não vai, ó. Você tem que apertar em mim. Você tem que estar pronto, né? Você tem que estar ativado já. Ativado já, pô. Você tá com muita pouca vida. Tipo assim, ele meio que tira sua vida pra dar pro. Força. Não. Mas é que ah, se eu aqui que eu tenho que estar partida, leva a mão. Não, mas ninguém. Ninguém ia respeitar, né, Léo? Eu sei disso, moço. O Léo Web sai do serviço uma hora pra botar a posse. Vou tirar meu ban lá no Léo. Ele joga 3 e meio, ele jogava. O inimigo foi muito bom, mas roubaram aqui, cara. Ai! Sabotagem, cuidado, fica debaixo da torre, que você mata ele. Quase você matava. Quando for, você corre pra torre, pelado. A torre é sua mãe, vai te salvar. Minha mãe nem joga logo. Olha lá, ó. Você podia ir atrás dele, você matava ele. Finge que a torre é a Vanessa e você é o Elber, tá ligado? Aí quando você sentiu medo, assim, alguma coisa assim, você só vai pra coisa, tudo. Nunca tá na minha lista de fazeres. Queria que eu fosse o cara que eu vou matar. E para de matar os minions, velho. Mas você tá aí parado sem fazer nada, deixa ele. Tô dando a last hit. Nossa, o garganta ruim, velho. Era grande, é? Acerta nesse cara aí, ele é ruim. Ou quando tiver o cara espadachim, você não acerta não, porque ele é bom. Fala com as agora pessoas, quando tiver só essa nojenta aí, você pode bater nela. Então eu faço isso. É, cuidado, recua. Não, tomara que você morra. Nossa, o problema é que você me arruma, o B.O. que você me arruma. Me dá o W, Lázaro. Olha o B.O. que o Lázaro me arruma. Nossa. Vamos por aqui, vem por aqui, Lázaro. Vem por aqui. Nossa, olha o B.O. que o Lázaro. Ajuda aqui, Lázaro. Dá W no que tá perdendo vida lá, Lázaro. Fica atrás do El. Ih, vai dar ruim. Morri. Tem costa, morri. Sobe pra cima, hein. Ele é muito burro, velho. Ah, ajuda o Léo mais não. Ele adora quando eu faço isso. Ah, eu tô invasado. Olha o Elblá. Achei que tá muito. Ai, pegou! Mumu desgraçado. Ah não, velho, tá muito difícil, velho. A morte foi tranquila. Na moral, velho. Obrigada por acabar com os caras me perseguem. Os campeões aqui é muito difícil. Eles adoram. O Ítalo. O Ítalo tá jogando de quê? O Ítalo, você tem que me campar. É, tem que me campar, Ítalo. O que é isso, velho? Cadê que eu. Tô te pagando pra quê? Eu nasci. O quê? Esse Oni tá. Olha, esse Oni já tirou. Foi barricada da nossa torre e você fez nada. Ué, faz o quê, ué? Cria uma área local. Ué, é uma letra. Ele dá uma bolha que dá stun. Vai, Léo. Vai, Léo. O Léo bem gravado. Quando ele tá jogando pro lado, ele tem um lado de Léo. Você viu o dano que nós deu, Lázaro? Olha.
Aí eu vou morrer. Boa, Lázaro! Mas quando tiver essa bomba aí, você sai de perto de mim. Você não. Tava em mim, aí você ia levar dano. Mas como é que eu vou saber disso, mano? Não, mas você precisa ficar nesse. Na cabeça do Elmo. Nossa! Mas ele também não conhece os bagulhos de LOL, né, velho? Lázaro, eu vou ficar aqui pra nós morrer, viu? Nossa, meu negócio. Eu seria capo. Como é que é a última seração? Vou usar agora pra ver. Legal. Puxar. Mano, não vai. Oh, quando os campeões fazem uma sua habilidade, não tá indo, velho. Tipo zone, esses trem. Tá mó ruimzão. Nossa, eu usei curar, velho. Lázaro, Lázaro, fica aí debaixo da torre. Quando eles virem pra te bater, você usa o Q em você. O Q é o E. Ah, o cara que tá mais avançado, velho. Agora quase puxa tua, velho. Falei pra não chamar o Whittle, ele é muito ruim, velho. É teu cu. Nossa, valeu! Tô zoando, velho. O Whittle é ruim mesmo. É, não, posso jogar nós três assim sem o Elb, velho, agorinha. Aí nós ganhamos, vocês vão ver. Tô zoando, viu, Whittle? É zoeira, mano. O Elb é muito ruim. E comigo é zoeira? O Elb é o pior, velho. Ele é o que mais joga, tá ligado? É o que mais joga, e é o que é o mais ruim. Bate, usa o que nela? Isso. Aí, viu? Não é muito difícil. Ah, essa aqui eu era do Lázaro, mas eu roubei. Papo. Só papa meus kills, só papo aí. Eita, o Tatanais aqui apareceu do lado aqui. Ele vai voltar, vai andando. Viu? Sabia, mas vai me matou. Não tem W. Não, fica na torre. Fica na torre aí, que ele não vai te fazer nada não. Ele não é doido? Qualquer coisa tá você usa. Tá vindo aqui, igual não, o Satanás, tem nada, não, tem nada não. Você usa um Q em você. Qual que é a stun, Léo? A Soraka stun não é, né? É o E. Então, você usa o E em você. Você usa o E em você quando ele vir. Cima aqui, ó. Você usa o E em você quando ele vir, que ele vai ficar em cima de você. E aí vai ser. Tipo, aí, ó. Tenta usar o E em você e nele. Tipo assim, pra ele ficar paralisado. Usa aí, lá. Nele. Isso. Fica aí, isso. Olha. Isso, lá. Hora de escrevermos nosso conflito. Joga demais, isso. Só que não vai dar roubar, vai dar ruim. Tá lagando pra caralho. Tá lagando a casa dele lá, ó. Tá peguei! Oi, tu! Ai! Oh. O Yoni aqui, velho. O que tá fazendo aqui, filho da puta? Ah, boa. Vai, Rafa, deixa eu ver se eu tô aí, velho. É, eu pensei que o Yoni não tava aqui, não. Ah, tem que ser feito. Puxa! É três? Só duas. Precisa alto, mano. O deu TP, né? Aí, meu. Graças a Soraka, velho. Se não fosse Soraka aqui. Bora bater na torre, ô pônei maldito. Cadê eu? Por que não joga aquele campeão? Parece um viadinho. Parece que tá montado num viadinho. Bambi. Ah, ele ia. Porque cada campeão é de uma rota, o lado. Fica combina mesmo. Sai. Sai orando, Pai Nosso. Ah, você ainda morreu, tem morri ainda, velho. Mano, esse. Ah, alguém ajuda aqui, velho. Esse cara aí vai matar nós, velho. Esse aqui não tô ninguém tá ajudando, mas. Tô jogando sozinho aqui, velho. Alguém vem pra cá. Olha lá, o Ítalo agora aparece. Três. Mano, tem que aparecer mas, quando fosse. Não tem como não. Não, vou ficar base. No outro, mano. Eu vou quitar, vou jogar meu 4x4. A procedência disso aqui é. Ó, tá vindo lá, o Satanás lá. Ó, tem a ult do. Malfit. Eu não upei minha ult, eu tenho que largar de ser boot, hein? Para de upar essa porra. Agora ele limitou a ult, velho. Essa ult ela não, da... não, velho. Cura geral, ela da cura geral. Mas não é aquela curona, sua. Assim. Não, eu quero curar ele, não, eu quero matar. Se tiver com item. Tô chegando, dá penta aí. Boa, ninguém matou. Vai, Elber. Olha o Rick.
Ai, mano, é muito caro, é muito trem. O Léo vê que essa porra de... Não, dá uma raiva do Léo disso, velho. Acabou de perder uma partida. E por que, que ele não pega um champion pra deixar? O cara vem com... Ele não consegue nem farmar, velho. Ele tá apanhando pros minions lá, ó. Tá morrendo pros minions. Mano, você viu que o Yas tava aqui, mano. Saiu agora, ele tá fazendo dragão ali mais dos caras. Mano, você viu que o Yas é hipócrita. Não, mas você sabe, velho. Você sabe, por que você não desceu? Eu tô na minha lane de boa. Não, porque não tem como. O Yas tava aqui trocando comigo, fi. Ó, eu tô aqui na minha lane de boa. Não, ele morre, dragão só eu, o Ito e o aleatório aqui. Você nem tá jogando sério. Não, olha pra você ver. Ele morre e bota a culpa em mim. A culpa é minha que ele morreu, que ele é ruim. É isso que eu fico do lado. E ainda eu perguntei. Coloca o replay na live aí, o editor. Perguntei, posso ir de negócio? Ele, ah, pode, é a cega. Não, isso é verdade. É porque eu esqueço. É, né? Olha aí, ó. Ele já pega. Vai. Vai, quero ver. Vai, Ítalo. Pode... Essa é o Lázaro. Ah, não, velho. Que raiva. Oh, o Lázaro quer que a gente vira super-herói e a gente tá com... Laser no cara. Ai, não farma nada. Tá desgraça. Isso só vaza. Olha o Ítalo, a lenda, ele é lenda. Olha como é que o Ítalo joga, tá mesmo? Ah, carai. Vou clipar, hein. Terra, vou clipar, hein. Ah, tá pagando você. Cuidado lá, ô Léo, Lázaro, cuidado. Ah, tá de pé. Cuidado, você vai morrer aí. Isso. Porque eu sou focado, né? Onde top, você ouviu seu top lá, um jogando muito bem. Meu top carregou. Que? Carregou. Ó, vai esse cara aqui, velho. Não, é o Léo tem que morrer mesmo. Vai, mano, vai aqui, mano. Nossa, velho, eu stunei, velho. Vocês viram? Eu puxei a pena, velho. Até quando eu desço, ele é muito ruim. Não é aqui, não. Que raiva! Que filme bom tem aí pra assistir, velho. Como sair do prato, do bronze? Não, eu sei que tem que aparecer isso aí. É o meu. Mas não tá no bronze. sua internet da Oi, Léo. É. Tem como você ir lá no Telecine de graça. No Telecine, posso. Bagulho de graça. Né? Sua é top, velho. Ah, tem um filme massa. Então vai assistir Netflix, né? Eu mesmo. Ah, não, mano, não outro mais, tem Netflix, que Netflix, Telecine, pelo amor de Deus. Tem uns filmes top, doido. Não, se eu soubesse que o Ítalo ia de vôlei, velho. O Elber, ele vê defeito em todo mundo, né? Só não, só eu que peguei, ó. Só eu que peguei, ó. O Ítalo tava jogando com mais, não tinha nem entrado pra jogar. Olha lá o Ítalo jogando lá, mó bem, ó. Só o aí. O Ítalo é ruim. Qual Ajuda lá. Ó o Ítalo, velho. Nossa! Tá vendo? Se eu soubesse. Tá vendo? Nossa! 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 Por isso que eu motivo meus amigos. Não sei ainda. Ítalo, faz um e-book, mano. Como sair do bronze pro Elb. Você joga demais, Ítalo. Você é louco. Joga, meu Deus. Eu jogando aqui é bom jogar, velho. Jogar, cara, você aprendeu a jogar com quem assim? Sozinho, velho? Foi? O vendo vídeo do YouTube. Oh, mano. Oh, Léo. Well, você sabia que a Serafine tem um negócio do Leonardo? Contra o Leonardo? Falar com qualquer sabia? Pessoa. Quê? Qualquer coisa. Sabia que a Riot fez homenagem pro cantor Leonardo? Pra Serafine? Quem é Leonardo? Cantor. Sai daí, Ítalo. Sai daí. Vem pra cá, Ítalo. Lá, ó. Morreu. Já morreu o Lázaro. Quem morreu foi o tempo, burro. Aí, ó. Olha o Léo, Ah, velho, eu só morro também. Eles fizeram com o campo Leonardo, velho. Quem é Leonardo? Quem é Leonardo? O pai do Zé Felipe? É, pô. Que música? Quem é Zé Felipe? O cara conhece o Zé Felipe. O cara conhece o Zé Felipe e não conhece o Leonardo. É. Eu sou autorizado, né? Que merda. Não, mas esse cara sabia? Ela canta assim igualzinho. Não sei pra onde vou. É tipo a música dele. Eu vou matar esse homem. Ele tá muito. 9/1 é comigo mesmo. Eu gosto de cara difícil. Você
deixaram em mim. Não, a culpa é sua, você é Diana. Não, você é um brinco 3, hein, Deus do céu. Ah não, velho, esse Oni tem uma vara grande demais, tá, é doido. O bicho vai longeão. A vara grande é o... Ah, vamos ver o que o Ito faz. Ele deu uma lapada na rachada, ele começou a dar uma agarrada, aí vem dois em cima dele, já vem, chegou, colou, ele tá correndo, fugindo, pô, é passarinho e tal, aí já vem o Léo e tal, morreu o Léo primeiro, o Léo veio e foi aí, aí já veio a Sorar com ela também, morre também. Morreu. Vem, faz a. Não. Tem alguém aí com kill aí, velho? Pelo amor de Deus, né? Eu tenho, eu tô com 2 kills. Você acredita que eu apertei tab pra olhar? Um aliado foi. Nossa, eu não sei o kill, viado. Nossa! Você achou que você ia matar alguém com essa inseta aí? Ah, mas eu tô ajudando, filho. Tô ajudando o que? Eles ganhar. Tô ajudando a sua mãe ainda pra minha filha. Tá ajudando o time inimigo. Tem que pensar assim, ó. Ixi, e asco. Ai, mano, meu mouse ficou preso na minha pé. Eu juro. O fio. Vem na hora, velho. Quando eu vi ele, já era. Tem que pensar assim, ó. O Léo tá pensando assim, ó. Se a gente ganhar, eu faço 4 pessoas felizes. Se nós perder, eu faço 5 pessoas felizes. Porque se os caras ganharem, vai ficar 5 pessoas felizes lá. Ai, aqui, dá uma cura, Lázaro. O Lázaro fica olhando. Eu curei. Cura aí o cara aí, velho. Mano, pode ficar tranquilo que o Elf vai mostrar a arte do kite aqui, ó. Prefiro a sombra. Pera aqui, ó. Pera aqui, ó. Ó. O kite. Estruparei ela. Ai, merda, tem uma bomba na minha cabeça, é? Ah, mano, eu sobrevivi muito, hein? Eu sobrevivi, maluco, eu tava numa torre e fui pra outra. Olha lá, ó. Aqui, ó. Vamos ver as... Não dá nem graça, eu renasço e já morro logo. Vamos ver a Serafina. Isso, bem-vindo ao LoL. Ao combo. O que você joga? O que você joga? League of Legends. É igual Free Fire, velho. Free Fire você morre, não tem como voltar atrás. Isso? Mais uma partida, doido. Olha lá. Ô, Ítalo, para com isso, velho. Esse trem já tá. Não, vai tomar. O Ítalo falou assim: ah, agora achei um cara sozinho, vou matar. Ai, morri! Vai, esse cara vai testar, velho. Deixa ele miado, hein? Tá miado. Mano, velho. Eu tirei mais da metade da vida dele, nem do Léo, tem que curar. Esse campeão do Léo é ruim, mano. Olha, o campeão do Léo é ruim demais. Olha, matou, velho. Sou lá, Nossa. Sou muito bom. Campeão ruim da puta. Sua equipe destruiu. É ruim demais. Ô, nós tá trolando, velho. O Léo, o Lázaro precisa ganhar. O Malfit precisa ganhar. Não, precisa ganhar porra nenhuma, não. Eu ganho, eu solto quase pegando nível daí já. Tá ganhando, não, subindo de nível mesmo perdendo, velho. Ah. É, você tá perdendo, eu subo de nível do mesmo jeito. Pra mim, o cara que você gosta. Ganhando. Ei, mas o Ito tá jogando sério, tá jogando dando a vida aqui. Eu tô vendo tá aí, tô vendo. Eu tô dando a vida também, tô jogando do jeito que eu sei que isso. É, melhor a sua vida mesmo. Eu também tô dando melhor de mim. É, toda hora eu entrego a minha vida pra ele. Se fosse ranqueado, eu tava 5/10. Não, mesmo uma morte, né? Eu falei assim, vamos matar esse Oni. Vai, o Ítalo vai. Vamos, não, plano. Peraí, vamos fazer um plano aqui, plano. O Ítalo vai. Foi mal, Ítalo. Vai, Ítalo. Não, suem. Não, suem. Que base? Nós não tem base. Eita, porra. Tá, porra. Eu pensei que o bicho era ruim. Vai, nossa, o Ito tá grandão. Eu tenho 8, eu tenho 8. É 3. Nossa, velho, o cara matou mais 3. Nossa, ele matou 3. Mas o Lava é muito burro, né, velho? Onde que ele foi? Ele isso... morreu pro Swain, velho. Por isso que eu fui pro Swain. Eu não morri pra 3 contra... Se fosse, não, eu ia morrer ele os 4. Ele morreu pro Swain. Mano, quem morre nesse jogo pra Swain, velho?
Eu? É verdade. Não... Mano, Swain, cara. Então, X1, X1, eu vou de Swain, você vai de Serafim. Tem Amumu no jogo? Tem Amumu. Peraí, eu vou solar essa Tristana, quer ver? Eu vou solar essa Tristana. Assiste aí. Mano, tá forte demais, tá? É doido? Não, eu mostrava, mas vou eu pensei... Aqui, eu vou te... Não, vou te mostrar aqui, Lazo, vem cá comigo, vou mostrar. Não, sem o Lazo, sem o Lazo, e sem ela tá Lazo. Fly, ela tá de life... Vai, vou solar esse cara aqui, eu vou solar esse aqui, eu vou solar esse mini mate, ó. Deixa eu ver, isso. Usa o poder, né, véio, pra parecer mais real. Usa um poderzinho pra parecer real, Lazo. Ixi, errou. É fraco, ele é fraco. Solei, né, sei lá, vou solar de novo, lá. Nossa, bota esse aqui, isso, ah. Cara. A base morrendo aí. Dá Q, Lazo, aperta o Q, esse rapariga. Tô apertando o Q, cara, não tem Q não, já usei Q 7 vezes aqui nessa porra. Ai, morri, ó. Cara, usa é um vagabundo. Mano, você vê que eu já entendo do Veiga, igual eu queria jogar lá, você vê que tem tudo. Eita! Que é outro? Sou brabo. A torre, né, a torre não me assusta, não. Lá, perdeu com o item. Morri. Socorro, socorro. Esse é mesmo. O cara quer se render toda hora, mano. Vou apertar só uma vez. Matei o Swain. Você matou o Swain? Nossa, aí. Parabéns, hein, velho. Tá crescendo, hein. Tá desenvolvendo aí. Senti cheiro de cerveja agora, mano. Mano, esse dia eu tô com... É, coronavírus. Coronavírus muda pra dar... Puxa, fofado. Não, né, velho? Tô com os desejos... Eu tô falando que você tá doido pra beber. Tá grávida, tá doido pra beber. Tá doido pra beber. Beber. É pra beber... Gala. A gala. Por isso que é galã. É por isso que é gala. É por isso que é taxista. É engraçado. Não, Lázaro, duvido você solar um monstrão desse aqui, ó. Sola esse monstrão aqui, ó. Sai daí, Lázaro, sai daí. Sai daí, pô. Cara, mano, escutei a música do X-Tentação, velho. Escutei a música aquela. Ó, o Ítalo, vai. Eu tô aqui. Nossa, velho. Ô, bichão. Ó o Ítalo lá. Sem graça. Não, na moral, eu nunca mais jogo de nas cegas, tá? É doido. Aí, vai jogar com o lado não? Aí, esqueci desse detalhe. Mais um, eu pego o level 10, eu acho. Mais um. Outro level 80. Não, que vergonha, velho. Que vergonha. Nossa, o cara usou zonas na nossa base, véio. Isso é uma vergonha. Hein? Como isso pode acontecer, velho? Em live. Cadê? Minha seta sumiu, velho. Cadê minha seta? Minha seta sumiu aqui, cadê? Tá bem... Olha bem na beirada do seu zóio. Fica balançando. Tá não, tá não. Fica balançando. Oi! Acabou essa. A Vanessa parece que conta, né? Amanhã o quê? Ela tá vendo a live dele. Não vai poder mais, né? Falou, família. Falou. Por que você não? Ô, vamos. Não. Ô, galera. É, eu tenho que fazer um serviço aqui. Falou, valeu. Valeu, Hitler. Aí, amanhã você comparece mais cedo. Tá bom, pode deixar. Amanhã não tem ninguém que trabalha de tarde. Amanhã tem votação, meu amigo. É. Não, mas que votação, mano. Não é votação, não. Amanhã é o dia... Nós jogamos um campeonato de LOL. Isso aí. Falou. Vou jogar Quest amanhã? Hã? Amanhã eu vou jogar. Não, o Lázaro não pode jogar Quest, não. Nós tá upando a conta desse menino aí. Fazer ele pegar nível 10 logo pra ver se nós pode jogar. Ah, então eu vou jogar na minha conta secundária. Ah, então bora aí. Falou. Amanhã eu tô solteiro. Sem mulher no meu pé. Amanhã eu tô solteiro. Sem mulher no meu pé. Mais algum recado aí?
Amanhã não tem ninguém que trabalha de tarde. Mas, não, mas que votação, né? Votação. Amanhã é o dia. Nós jogamos um campeonato de LOL. Falou. Não, o Lázaro não pode jogar Crash, não. Nós tá upando a conta desse menino. Fazer ele pegar nível 10 logo pra ver se nós pode matar. Ah, então bora aí. Amanhã eu tô solteiro. Sem mulher no meu pé. Mais algum recado aí?